de pôr a bola, que os cintos de segurança devem estar atrelados enquanto estiverem sentados. Retornando depois de 3 lavatórios, eu dou 1 na parte dianteira e 2 na parte traseira. Na parte traseira, para uso do corpo de você, sim. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça. E a legislação proíbe interferência no seu funcionamento, obrigado. Ladies and gentlemen, flight time to São Paulo, Guarulhos Airport will be 3 hours and 15 minutes. We remind you that it's permitted to go for more than just about 1 week back to 100 seats, even if the corresponding sign is off. These aircraft have 3 lavatories, 1 in front and 2 in the rear. One of them is fully digital. For your safety, lavatories are equipped with the motor detectors. And federal law will be separate with them.